Sonhando com a primeira habilitação? Nesse carnaval não fique sem o motorista da rodada. Vá agora mesmo no CFC Enzio Cosque e faça a sua primeira habilitação com pagamento facilitado. A melhor equipe de instrutores da região, garantindo que você seja o destaque. CFC Enzio Cosque, há 19 carnavais formando condutores. Primeira sexta-feira foi um pouquinho atribulada, né? Mas é o de praxe, toda sexta-feira na Muamba geralmente, né, acontece alguma ocorrênciazinha a mais. Ontem foi tranquilo e acredito que a noite de hoje vai ser mais tranquilo ainda. Como é que funciona essa parceria da segurança privada com a Brigada Militar e os bombeiros aí? Como é que vocês se comunicam e tal? Olha, a gente está fazendo um serviço em conjunto aí com a Brigada Militar, com o Corpo de Bombeiros aí voluntário. Muito, muito 10. Não tem o que se queixar do Sargento Veríssimo, do Tenente Greco. A gente conseguiu fazer um conjunto do serviço que está 100%. A Secretaria da Saúde está com a tenda aqui para atender as necessidades que as pessoas têm de usarem camisinhas, de ter os seus boas maneiras, né, de conduta durante as noites. Se protegerem. Exatamente, se protegerem. E também nós estamos com a ambulância aqui para atendimento, caso necessite, né? Estamos com uma técnica aqui junto e se preciso for a gente remove até o hospital.